Olá, meus irmãos, damos sequência à pregação passada. Vamos antes orar ao Senhor. Pai amado, graça te damos pela graça, sabendo a graça custou a Jesus, nosso muito, muito amado, que deu a nós o direito de dar-nos o Espírito Santo e sermos filho eterno teu. Por isso te amamos, Pai Santo. Queremos completar nosso conhecimento. Fala conosco. Em nome de Jesus te pedimos. Amém. Dando sequência à pregação passada, quero antes, porém, alertar os irmãos que estamos às vésperas da vinda de Jesus, a data do direito. Mas vamos dar sequência à pregação passada. Quero ler aqui Romanos capítulo 7, verso 6. Mas agora estamos livres da lei, pois morremos para aquilo em que estávamos retidos, para que sirvamos em novidade de espírito, não na velhice da letra. Aqui, dando sequência à mensagem da semana passada, completando com esta palavra, livre da lei, pois morremos para aquilo que estávamos retido, para servirmos em novidade de espírito, não na velhice da letra. Traduzido, éramos rigorosamente obediência à lei que está na Bíblia. Mas aqui está falando exatamente agora, estamos livres da lei. Lei é cobrança. É imposição, é condição. Fora da lei, está no crime, está no pecado. Mas o Senhor Jesus aniquilou a lei. Vamos continuar lendo o capítulo 8 de Romanos, versículo 1. Portanto, agora, nenhuma condenação há para que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. Nós somos fisicamente o que vem, mas dentro deste corpo existe a vida no espírito. Então, no verso 2, a lei do espírito de vida em Cristo. Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. O Velho Testamento, antes de Jesus, antes da morte dele na cruz, estava sobre o poder da lei, a lei da Bíblia, a lei do Velho Testamento. Mateus para cá, da Bíblia, é outra coisa. Antes do livro Mateus, os judeus, eles não têm o Novo Testamento. Eles vivem na lei que termina e começa o Evangelho de Mateus. A vitória de Cristo na cruz. Ele aniquilou a lei para aquele que crê na graça. Lembrando sempre que a graça
não está se referindo à graciosidade. Graça da gratuidade. De graça recebeste, de graça dai. O Evangelho é pregado na graça. Pregador que exige dinheiro para pagar isto, pagar aquilo, programa de televisão. Quem estiver dando dinheiro, em vez de achar que vai ser recompensado por Deus, vai ter a surpresa, o desdém de Jesus. Nunca vos conheci. Grotescamente, ele vai desprezar. Por quê? Porque ele se sente ofendido. Por quê? Porque Jesus pagou caríssimo a vida dele na morte para adquirir o direito da razão inversa. Vida eterna. Evangelho é dom gratuito. A única coisa, uma só coisa que nós precisamos é ter o Espírito Santo. Nós estamos vivendo tempos terríveis. Muitas igrejas, pastores formados em teologia, profissionalmente teólogo. Primeiro, nenhum teólogo conhece a Deus e a verdade. A Bíblia, ninguém conhece. Por quê? Porque a Bíblia, ela é espiritual. Quem não tiver o Espírito Santo, vai ler tal como está escrito, vai entender dentro do que está escrito. Agora, quem tiver o Espírito Santo, o Espírito Santo vai completar a palavra e porquê da coisa. Por exemplo, eu não sabia que um pastor, Reverendo Mon, lá da Coreia do Sul, ele foi um grande pastor de uma grande igreja na Coreia do Norte. Quando Coreia estava sobre o domínio e poder do Japão. Coreia era um país próximo, o mais próximo do Japão, para atravessar o mar. Não precisava nem navio, mas um barco. A pessoa podia atravessar a parte sul da Coreia. Agora, uma população imensa de evangélicos, mas lamentavelmente nenhum daquela imensa multidão será salva. Porque não terá privilégio adquirido, dado gratuitamente por Jesus. Ele conquistou o poder de dar-nos a filiação de Deus. Seremos filho de Deus graças a Jesus. E Deus, nosso Pai, graças a Jesus, ele adquiriu esse direito. Salvação não é por merecimento. A salvação é dom gratuito. E a salvação existe parâmetro.
Você pode ser filho de nosso Pai. Deus é Pai de quem é filho. Mas se este crente evangélico estiver dentro dos parâmetros do Velho Testamento, o Velho Testamento não é filho, é servo, servidão. Pode ser que ele seja salvo, não ir para a condenação eterna, mas ser aceito como servo de Deus. Por quê? Porque os anjos são servidores. Deus não cobra de ninguém, Deus não obriga ninguém. Os anjos amam ao Deus que o criou. Deus deu vida. Todos eles eram feitos um boneco. E Deus deu vida eterna a cada um deles. Por isso que quando apóstolo Paulo, ele foi requisitado para ir ao céu, ao reino de nosso Deus, nosso Pai. Era a grande festa da recepção de Jesus tomar lugar dele. Ele é filho herdeiro. Tudo que pertence ao Pai pertence a ele, filho amado do Criador. Até então, Deus não tinha ninguém como filho, mas graças à vitória de Cristo na cruz, a morte dele adquiriu o direito de quem crer no Evangelho de Jesus seria aceito. Seria dado a ele o espírito de filho. Para ser filho, tem que ter o espírito do pai ou da mãe. Aqui neste planeta, mas no reino do céu, só o espírito do pai. Deus é amor. O amor de Deus, amoroso que ele é, passaremos a ser amoroso tal como o nosso Pai, porque o Espírito Santo é o Espírito do Filho, parte do Pai. Quando alguém casa, o homem com a mulher, a união de ambos, nasce um filho. O filho pode parecer mais a mãe do que o pai, o outro pode parecer mais o pai do que a mãe, ou nasce igual, tanto quanto o pai quanto a mãe. O filho é tal pai, tal ele. Então Deus, pela primeira vez, gerou uma virgem descendente de Davi, porque Davi já tinha e o Espírito Santo 1000 anos antes de Jesus vir à terra, nascido da Maria, a virgem, estava preparando para casar-se e casou, teve outros filhos, mas ela foi fecundada de Deus, nosso Pai, para que o que estava no ventre dela era filho do Criador. Qual é a jogada de Deus? Formar
uma categoria. O espírito vai de um para outro. Aquele que é filho do fulano, ele tem um espírito do pai e da mãe. Agora ele casa, com o filho casa com uma jovem, ele leva consigo o espírito tanto do pai como da mãe. Geralmente a parte masculina é mais forte. Então, filho, neto, bisneto, tataraneto, assim sequencialmente, vai levando cada um o espírito dos seus antepassados. Deus não tinha isso. Então, Deus enviou aqui, Deus, uma mulher jovem, descendente de Davi, assim como Deus havia dado a Lúcifer, ministro da música, o dom da música. Ele tinha o espírito do Criador, o dom da música. Então, quando ele se rebelou, gritou a independência, que ele agora não é mais, não faz mais parte com Deus, ele perdeu o espírito que estava nele. Aí que ele viu que aquele dom que ele tinha era do Espírito Santo, Espírito do Criador. Esse do Criador é Deus, nosso Pai. E Deus, nosso Pai, mil anos antes de Cristo, amou uma criança, Davi. Davi tinha uma fé, adorava a Deus e adorava cantar. Deus deu a ele o dom que foi tirado de Lúcifer, foi dado a ele, dom da musicalidade. Davi foi o substituto daquele que se rebelou. E Deus quer que todos nós tenhamos o Espírito Santo. Então, o Espírito Santo de nosso Deus, nosso Pai, o Espírito dele fecundou na Maria, uma virgem descendente de Davi. Nasce Jesus. Jesus, então, seria filho do Deus Altíssimo e de Davi, o Espírito Santo estava nele, adquiriu o direito de dar-nos o Espírito Santo. Por isso que Jesus voltou ao céu e foi dada a promessa aos 12 discípulos, aos 11. Vocês ficam em Jerusalém, espera, porque lá vou assumir o meu lugar, à direita de meu Pai. E de lá enviarei sobre vós o Espírito Santo. O Espírito Santo é o Espírito do Pai, tal Pai, tal Filho. Então Jesus passou a ter filho, ser filho do Deus Altíssimo, fecundado na Maria Virgem. E assim começou o número incontável de filhos passando para os demais,
Quem tem passa para quem não tem. Só tem um detalhe. A véspera da vinda de Jesus, nessa última fase, a fase que dura 42 anos, nesse período, lamentavelmente, pastores receberam dinheiro de um pastor que, por falta de conhecimento, ele foi enganado por Satanás. Satanás se apresentou a ele como Jesus. Eu sou Jesus, disse ele. Eu quero nomear você no meu lugar, porque eu fui assassinado por João Batista. João Batista morreu muito antes de Jesus, logo no começo. Qual é a finalidade de João, como está mencionado aqui? João era enviado de Deus, nosso Pai, para ser o encerramento. Dali para trás, ele é o último, veio para finalizar e dar iniciação à nova geração através do batismo. O batismo na água seria um ato de fé de que nós morremos para o mundo e nos tornamos celestial. E no mesmo período que nasce o João, o grande João Batista, nasce Jesus também. Jesus veio nascido na Virgem, através de Deus, o Criador, o espermatozoide do nosso Deus, nosso Criador, pela palavra, tu és meu filho, hoje te gerei. A palavra dele virou espermatozoide e nasce pela primeira vez um filho do Criador. E Jesus adquiriu o direito de dar o Espírito dele, o Espírito Santo, que veio do Pai, passa por ele, e através dele, todo aquele que cresce no Evangelho de Jesus receberia o Espírito Santo. O Espírito de Cristo, o Espírito do Pai que o gerou numa virgem, seríamos filho. Agora, aqui tem que tomar cuidado. Quem tem o Espírito Santo, enquanto tiver o Espírito Santo, ele é o que é. É o que? É filho do Criador. Deus não é Deus para nós, da NEPO, a nossa igreja. Por quê? Porque nós não somos servo dele. Nós temos o Espírito Santo, o Espírito de Filho. Tal como Jesus, nós somos a mente dele, coração dele, o amor dele, a lealdade dele, a fidelidade dele, tal qual ele, nós somos, porque somos o corpo de Cristo, porque o Espírito Santo habita em nós,
O AB é o espírito de nosso Pai. Então somos aquele que tem o Espírito Santo, é amoroso, é tolerante, ama ao Pai, chama-se fruto do Espírito. O termo usado, fruto, por quê? Porque laranja é do laranjal, banana é da bananeira. Então, do filho, nasce filho. Filho do fulano é do fulano. E o fulano é filho do ciclano, ciclano e assim em cadeia. Agora, Jesus só tem um detalhe. Toma cuidado para não perder o Espírito Santo. Pecado contra o Espírito Santo não será perdoado facilmente. Por quê? Porque é exatamente o Espírito conquistado por Jesus. Jesus veio com o Espírito do Pai, gerado numa virgem. Ele era anjo. Jesus era o anjo como igual aos demais. Mas ele amava o Pai, o Deus. Deus é muito amado pelos seus anjos. Nenhum anjo deixa de amar. Mas quando Lúcifer era o maestro, pai da música, pela amizade, muitos optaram e declararam: deu palavra de fidelidade, declarando que Lúcifer era superior ao Altíssimo. Por isto que tem que tomar muito cuidado. A esses foi nomeado a palavra diabo. Diabo se refere a essas pessoas. E na Bíblia você encontra muitos com o espírito do diabo. Significa pessoas que não são de Deus, porque deram palavra, foram de Deus, mas se arrependem tardiamente. Não será aceito o perdão. Agora, para nós, o interessante é sabermos que somos o que somos. Ninguém é salvo por merecer, é salvo por ser. Ser filho, tendo o Espírito do Filho, o Espírito Santo. Tem muitos crentes falando língua estranha, tendo feito teologia, e qualquer que tenha feito teologia não terá mais o Espírito Santo, porque a letra mata, está morto. Já li essa passagem, posso tornar a ler, é muito importante. Mas o mais importante, eu quero completar uma a passagem do Romanos capítulo 8, começando por o versículo que acabei de ler. Portanto, agora, nenhuma condenação há para aqueles, para os que estão em Cristo Jesus, que não anda segundo a carne, mas segundo o Espírito. A letra minúscula está falando do Espírito de quem está lendo. Agora, cada um que for crente, no Espírito dele habita o Espírito complementar, o Espírito Santo. Verso 2. Porque a lei
do Espírito de vida em Cristo Jesus, me livrou da lei do pecado e da morte. A lei do pecado e da morte durou antes de Jesus, a lei de Moisés. Mas a lei de Deus é a lei da imposição de Satanás, Lúcifer. Para quê? Para existir o pecado. O pecado está na lei. Então, na lei, por isso que o Espírito Santo nos dá a libertação. Não somos deste mundo. É porque chegou a hora de Satanás sair, porque quem criou tudo isto foi Deus nosso Pai. Ele criou. Mas a nossa habitação, a nossa causa, seremos nós os habitantes. Jesus será dono do planeta e nós somos também, porque o que é dele é nosso. Seremos príncipes e reis, quem tiver o Espírito Santo. Versículo 5. Porque os que são segundo a carne se inclinam para as coisas da carne. Essa carne aqui está falando o lado humano. Quem é natural humano, é natural humano. Mas quem está no Espírito, a natureza, a forma dele, está no Espírito. Verso 6. Porque a inclinação da carne é carne, mas a inclinação do Espírito é vida e paz. Portanto, a inclinação da carne, inimizade para com Deus, pois não é sujeito à lei de Deus, nem verdade o poder, ou pode ser. Portanto, os que são na carne não podem agradar a Deus. Mas vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, este tal não é dele. A nós, nos cabe apenas ter o Espírito Santo. Tendo o Espírito Santo, somos o quê? Dele. Somos filho dele. Ele é nosso Pai eterno, legítimo. Ninguém poderá mudar ou deixar de sermos. Somos o que somos. Filho do Deus Altíssimo, porque o Espírito Santo está em nós. Tudo isto são palavras para que saibamos o significado. Verso 11. E se o Espírito Santo daquele que dos mortos ressuscitou a Jesus, habita em vós. Aquele que dos mortos ressuscitou a Cristo, também vivificará o vosso corpos mortais, pois seu Espírito que em vós habita. Veja só, Jesus morreu, só que ele ressuscitou. Por quê? Porque ele era humano, descendente de Davi, mas o Pai, o Espírito Santo, que fecundou a Maria, Deus fecundou. E o Espírito de Deus, nosso Pai, fez Jesus ser mestiço. Filho de Deus, nosso Pai, e de Davi,
na parte humana. Por isso que Jesus ressuscitou por ser filho do Deus Altíssimo aqui neste planeta Terra, morreu como humano. Só que o lado espiritual, ele veio trazer para nós o direito dele, tal qual ele, tal qual nós. Só que ele é o legítimo, nós somos a cópia dele. Ele deu a nós o Espírito dele, o Espírito Santo. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado. O número 5 passa a ser dele. Por isso que a palavra Pentecoste vem da palavra 5. Pentacampeão. De onde vem a palavra penta? Vem do 5. 5 vezes campeão. Nos Estados Unidos tem a sede do governo. Pentágono. O nome dado à palavra 5. Porque são 5 paredes. Geralmente uma sala é quadrilátero de 4. Agora, Deus formalizou Jesus, é detentor do número sagrado. Nós somos do 10, 5 e 10, o número de Cristo. Por isso não precisamos, a lei era rigorosa, não podia trabalhar sábado, que era 7º dia. Só que Jesus fazia questão. Por quê? Porque ele é filho do Criador. Ele não é súdito, é filho. Então, se alguém guarda sábado, está guardando para ele. Só que agora, mais importante é o filho, que é senhor deste planeta. Por isso que a igreja, a essência está no sábado, 7º dia, é falta de conhecimento. Não vai ser aceito como filho do Criador, porque Jesus é filho, deu a nós o Espírito de Filho. Deus não pode dar o Espírito dele direto, tem que dar através de Jesus. Filho, tal qual Satanás, o direito dele, tal qual direito do Filho do Altíssimo. Satanás era pai deste planeta, porque todos foram enganados por ele. Mas o Senhor Jesus, Deus, enviou a razão inversa. Vale para ti, vale para mim. Tu é um, o teu pecado levou essa multidão e agora a condenação sem pecado do meu filho adquiriu o direito da razão inversa ao teu. Ele tem direito de dar vida eterna e não ter mais obrigação com esta lei imposto por ti, usando o meu nome, porque eu sou o dono, criador do universo. Só que agora teu tempo passou e não é mais, porque agora tem alguém que é superior a ti e que vai tomar o teu lugar. E o tempo é cumprido para terminar o teu número, que termina no 6, passando 6, 7º é o meu número. Então, Adão até Abraão, 2000 anos e tantos. Abraão até Jesus,
2000 anos e tanto, Jesus até nós, 2024, 2 vezes 12, terminou a data, Satanás vai morrer e vai ser preso por 1000 anos na prisão como morto. Ainda vamos ler aqui, verso 14, porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus. O Espírito Santo habita em nós, ele faz com que você sinta, ele fala no teu coração o sentimento. Ah, eu estou fazendo algo que não agrada ao Pai. Isso que eu estou fazendo, o Pai aceita, porque eu tenho direito, eu sou natural e preciso disso também, e Cada caso é um caso. De qualquer forma, quem tem o Espírito Santo, nada que ele fizer o condenará, porque ele não é deste mundo, ele é celestial, superior, quem for, superior de quem for terráqueo. Nós somos eternos, porque Satanás esteve sempre usando os seus para destruir o que é nosso. Só que agora vai inverter a situação, porque nós seremos dono de tudo aquilo que há neste universo. Somos filho, herdeiro do nosso Pai. O que é dele é do Filho. E verso 16, o mesmo Espírito testifica com nosso Espírito que somos filho de Deus. E se nós somos filho, logo somos herdeiro também, herdeiro de Deus e herdeiro de Cristo, se é certo que com ele sejamos glorificados. Aqui está chamando a atenção de uma coisa. Cuidado, se você permanece dentro do que você é. Você é o que você é. Permaneça dentro do padrão. Deus é Pai, faça o que agrada a Ele. O Espírito Santo nos guia, nos ensina. Cuidado para não perder. Verso 18, porque para mim tenho por certo que a aflição deste tempo presente não são para comparar com a glória que em nós há de ser revelada. É o que estamos vivendo agora. Estamos na proximidade de herdarmos o que de direito nos pertence. Pertence o direito de dar a nós o que é nosso. Somos herdeiro. Tudo que pertence ao Pai pertence a nós, filhos. É uma família. Só que o que agrada ao Pai é a comunhão. Eu tenho aprendido pela experiência. Um pastor amigo meu, da maior igreja do Brasil, grande amigo, hospedava na casa dele, era tratado como gente da casa dele. E o filho dele, quem pregou o evangelho, ganhou o coração dele e se tornou um crente, fui eu. E o filho dele me amava por ter pregado para ele, convencido ele e dado conhecimento do reino de Deus, a maravilha. Só que esse pastor se tornou pastor da maior igreja. E o seu filho, junto dele,
como um pastor também. Com o tempo ele se tornou um pastor. Só tem um detalhe. Quando viajei e visitei eu fiquei assustado, porque a igreja lotada, ele ganhou muitas almas. Só tem um detalhe. O meu povo foi destruído por falta de conhecimento. Conhecer a verdade. A verdade está no Espírito Santo da verdade. Quem perde o Espírito Santo, perde o conhecimento. Por quê? Porque o Espírito Santo é que nos guia em toda a verdade. Agora, o maior inimigo do Espírito é a letra. Tudo que está escrito na Bíblia, Jesus falando: ninguém conhece o Pai senão o Filho. Eu, disse ele, está falando dele. E ninguém conhece o Filho, está falando dele, senão o Pai, está falando de Deus. Deus me conhece e eu conheço Deus. E todo aquele que o Filho quiser revelar, só conhece a Deus por revelação. E só conhece o Filho por revelação. Deus revela o Filho revela a Deus. O Espírito Santo de Deus, o Espírito Santo do Filho, é o mesmo Espírito Santo que habita nos dois. Agora, aí tem o terceiro. Aqui que está a questão. Quem pecar contra o Pai será perdoado, quem com pecado, o Filho também, mas quem pecar contra o Espírito Santo não será salvo, não será perdoado nem nesse século, nem no futuro. Não sendo perdoado, nunca mais será salvo. A teologia. Estudar para conhecer, só conhece por revelação. Quando eu enviar o Espírito Santo, ele revelará todas as coisas. Então, o Espírito Santo é que nos ensina a verdade. Por isso, geralmente, Jesus escolheu 12 discípulos. Nenhum deles, com exceção de Mateus, nenhum deles demais eram letrados, não eram doutores, eram pescadores, gente comum. A verdadeira igreja que eu vivo, ainda permaneço, e pouquíssimas igrejas permanecem. Na antiguidade, a antiguidade está no Espírito Santo. A nossa igreja, nada fazemos sem a direção do Espírito Santo. E fazemos de tudo para não entristecer o Espírito Santo. Uma coisa é entristecê-lo, outra coisa é pecar contra o Espírito Santo. O pecado contra o Espírito Santo não será perdoado, nem nesse século, nem no futuro. O Espírito Santo é que nos ensina. Quem fizer teologia para aprender, está desprezando do Espírito Santo, jogando o Espírito Santo para fora, nunca mais terá o Espírito Santo. Terá o outro Espírito, o Espírito enganador. Está nele, é um pastor, é sábio para o mal, é sábio dentro da lei, mas não a lei da Bíblia, a lei humana. E acha, é letrado, acha que quando Jesus vier, vai agradecê-lo pelas almas que ele ganhou. A surpresa deste homem, que foi meu amigo,
O pior não é dele ser condenado, fazer companhia a Lúcifer, a Satanás. O pior é que ele vai levar junto dele o povo dele, a igreja dele. Aqui existe uma pausa. É muito provável que quando Jesus vier, ele está condenado por ter feito teologia, formado aquela multidão, porque Satanás não ataca eles. Satanás não impede ele. Por quê? Porque é dele. Então ele é um pastor rico, mansão, tudo dá certo para ele, televisão. Só que quando chegar o dia, a surpresa está na Bíblia, em Mateus. Expulsei demônio em teu nome, curei enfermo, profetizei em teu nome. Nunca vos conheci, apartai-vos de mim, vós que praticais iniquidade. E o cara nem sabe o que é iniquidade. Tudo que você não quer que faça contra você, se você fizer, está fazendo iniquidade. Então, iniquidade não é equitativo, não é igual. Eu até tenho pena. O homem como aquele, ele queria dar dinheiro para mim. Queria que eu fosse milionário. Escolha um lugar onde o senhor quiser. Pode ter prédio. Eu vou comprar toda aquela área e construir o tamanho que o senhor decidir, do tamanho que o senhor quiser. E do lado, ainda comprarei uma área que do lado da igreja, que tudo vai ser em teu nome, e montarei uma universidade, várias faculdades, tudo teu, em teu nome. Basta dizer sim. O senhor aceita? Eu não aceitei. Não falei nem sim nem não. Virei as costas. Por quê? Eu estou falando a verdade diante de Deus. Não aceitei. Porque é lamentável. Aquele homem acreditou na mentira. Mas, por outro lado, era um homem que foi um grande pastor. Fez com amor, amando. Só que ele ouviu, creu na mentira, o poder da mentira. E quem mentiu para ele foi o próprio Satanás. Satanás se apresentou a ele, dizendo que ele era Jesus. E ele foi assassinado por João Batista. Satanás se apresentou como Jesus, assassinado, e nomeou ele como pai da humanidade. No meu lugar, você será pai da humanidade. E eu vou te fazer milionário, rico. E fez um homem do mais rico do mundo. Uma multidão daquele país crendo. Eu, pessoalmente, eu tenho pena do povo. Satanás é astuto. Eu tenho aqui, eu não posso garantir, mas muito provavelmente Deus tem duas categorias. Aquele que foi partidário, sabendo que Satanás é Satanás, isso foi quando aconteceu no céu a rebelião, é uma coisa. Mas na atualidade, as pessoas podem ser salvas, não condenadas, não ser aceito como filho do Criador, nosso Deus, nosso Pai,
pode ser o anjo arrependido. Existe parte da Bíblia que dá-nos uma certa certo conhecimento, mas pode ser e pode não ser. Para nós, o importante é estar dentro da verdade. A salvação é dom gratuito. Tomar muito cuidado. Agora, você pode me perguntar, pastor, não haveria uma forma de eles se livrarem? Teria. Está na Bíblia, mas só quando o Espírito Santo quiser, poderá, não, ele pode não ser aceito como filho, mas pode não ir para o inferno. Aqui já é uma outra história, que eu não posso garantir e não posso dar ideia, mas quem tem conhecimento bíblico, existe pontos da Bíblia que há um meio, só que é muito, muito cauteloso. Que Deus nos abençoe. Com o amor de Deus, nosso muito amado Pai, a graça abundante do Senhor Jesus, a comunhão e consolação do Espírito Santo permaneça sobre os irmãos agora e sempre. Amém.